e Boxes, mais um item grátis. Meu Deus do céu, gente, é item grátis atrás de item grátis. Deixa o like de vocês, se inscreve no canal, porque aqui você encontra todos os tutoriais rapidinho de como pegar tudo, gente. Pegaram o último, que era um tower que a Cami passou? Gente, graças a Deus a Cami passou. Um tower cheio de dicas lá, gente, porque cheio de casca de banana para vocês passarem lá. Ainda bem que a Cami passou. Galera, esse vídeo aqui é para mostrar como pegar esse Attitude Lola Burberry Hydro. Gente, é mais um emote grátis. Tô amando esse evento da Burberry. Olha isso, gente. Mais um emote grátis. É só clicar aqui. Vou deixar o link para vocês aqui na descrição do vídeo. É só clicar em obter e é grátis. Voilá! Temos agora um novo emote. O emote é meu. Galera, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para sempre ficar por dentro e se divertir todos os dias aqui com a gente no Roblox. Beijocas da Mila. Vejo vocês no próximo vídeo.